Tá bom, os tetos. Tá, dessa porra. E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, eu vou sortear pra vocês essa USP Cyrex que tá aqui na tela. E pra participar é muito fácil, você só precisa dar um like nesse vídeo e deixar um comentário aí embaixo. Daqui 72 horas eu vou voltar aqui no vídeo, vou fixar um comentário aleatório e essa pessoa vai ganhar a skin aqui, USP Cyrex. Em todos os vídeos meus, eu tô fazendo sorteio de skins e nos vídeos montando inventário, eu faço sorteio aí do inventário inteiro. Então acompanhem no canal aí porque tão rolando outros sorteios, beleza? E se inscreve para você receber aí os vídeos novos e participar dos sorteios. Eu desativei as propagandas dos meus vídeos, então o único jeito que eu posso sortear skins para vocês é por meio dos patrocínios. Então para me dar uma força, é só você vir aqui no csgo.net e quando você for depositar com skins ou então com o boleto, cartão de crédito, use aqui o código LOGIN3 para você ganhar aí um bônus de 25% no seu depósito. Esse site aqui é muito bom, galera. Eles aceitam skins. Você pode depositar tranquilamente. Clicando aqui em Skin Pay, você vai pro seu inventário e aí você consegue depositar com as suas skins de CSGO. E esse site aqui eu recomendo bastante, de verdade, porque a chance de você sair no lucro é muito, muito boa. Já ganhei diversas armas muito caras aqui nesse site e vivo fazendo um profit insano. Então vem aqui você também, eu vou deixar o link aí na descrição. Olha só o profit que a gente fez, M4A4 Buzzkill de 27 dólares na primeira caixa que eu abri, caixa custando aí quase 12 dólares. Ô Loguinho, E aí, é bom? Tomei um espanco agora no inferno. Foi 16-14, velho. 16-14, mano. Que puto, velho. L. Mercado. Mercado último. É o último. Vamos que vamos, o importante é que a gente ganhou o pistol e o CSGO de Nubagol. Olha assim, o bagulho é louco, os inscritos já reconhecem a gente já. Eu, como sempre, tomando energético, ficando muito louco de energético. E galera, deixa o likezão aí pra mim, mano, não esquece, hein, velho. Tá, passou pra cabeça. Tá smokado, mano. Mas ganhou uma? Tá lá ainda. É de boa. Peguei o areia. Peguei. Cadê ele, velho? Mano, se você quiser vir B, dá pra juntar. Vai estar na CT, talvez? Ah, tá, jungle. Pode deixar ele vir, pode deixar ele vir. Boa. Sombra 1. Sombra e L, sombra e L. Ué! L chegou. Fora, fora. Tem mais um L. Sombra. Boa, boa. Peraí, medaço, hein? Ah. Tá bom, os tetos? Claro que são vamos lá. Dedo bomb e palácio. Cabecinha. Ai, socorro, gente. Um cabecinho. Ó, oh, vou smokear esse cara molotov. Já flechei. Vai dar uma merda acelerada. Tá pegando fogo, bicho! Nossa, mano, tinha dois fogos, eu errei. Não apagou, foi nada. Tá. Nossa, fodeu. Agora é pra sacar, velho. Tem um L, tem um L. Peguei L e bomb. Vou plantar agora. Sombra. Plantei pro L. Nossa senhora, que vale. Mercado. Boa. Vai ficar sem voo cabecinha. Bora. Vou mandar, vou mandar. Mano, tem Cora Costa, velho. C4 passou meio. Bora, plantar. A C4, puta que pariu.
Tô encosta, tô encosta. Ah, não dá pra fazer nada, vou guardar. Guarda essa arma de merda. Guardar é... é homem. Bora, bora. Eu vou fazer a brava aqui. Vou subir. Tem um jungle. Alp jungle. É rápido, lego. Passou pro lado. Janelão já deu a cara. Ai, merda. Tem cara janelão. Pega SG no meio, laranja, pra direita. Boquinha santa. Ligação 1, velho. Tem um jungle e ligação, velho. Mano, tira a nossa, cara. Nossa, tira a cara os dois, mano. Se tu matar os dois... Ih, mas fodeu. Ih, tá ganho, tá ganho, tá ganho. Não. Vai passar em 3, 2, vazou. Eu falei que... O palácio no chão. Ah, não, nossa, 24 de escala. Deixa que eu fico no palácio, mano. Vai pra... Aí, deu. Eu sou 104, velho. Eu quero cabecinha, scout. Passei uma faca aqui. Ficou a cabecinha, velho. Passei a faca nele. Tá lá no jungle. Ei, liga. Sumiu. Ixi, tá lindo. Boa. Nossa, cara. Mano, o moleque me matou pulando na caverna. Tem mais um, tem mais um. Nossa, tem dois no CT, mano. Dois. Tem L, L janelão, mano. Boa, lindo. E dois make. Nossa, é. Ó, tem mais um meio. Lugar. Acho que era ele. Ou vamos voltar e vamos pela A, mano. Dá pra ir também. Eu miei a liga, eu miei a liga. Acho que 64 é um lixo. Planta lá, planta lá. Que isso? Peguei um, tô na merda. Tá clear. Tá clear? Ah, tá clear totalmente. Os caras tão ficando. É. Isso, vai pra, vai pra. Toma! Ah, mano, esse cara, velho. Esse cara não dá, mano. Liga, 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 liga. Já subiu, ah, eu acho. Pronto, é default, velho. Tá no bombe roxo. Fogo. Meu C. Meu pai, mano. Joga a H nele que se morre. Você fez barulho, velho. Pistol, pistol. Finaliza ele, pistol. Nice. Nossa. Bora, bora. Nossa, mano. Tem 4 cara A, velho. Puta. Volta, vai voltei, B. Volta, vai B. Voltei. Que é outra? Aonde? L. Vai, vai, pode ir B, pode ir B. Tem um preso, vai parecer mercado. Acho que é só pro mercado. Acho que pode estar nos dois lugares. Tem um aqui comigo ainda no cabecinha. Vai. Tô indo B. Vitor, salva, qual que é você? Porta do mercado. Acelera aí, Ludin. Estão chegando já? Pra mim, né? Você tem mole azul. Mas aqui vai ver. Tá forte, forte. Os caras sabem de um. Ah, é só um. Nice. Planta pro L, mano. Planta pro L. Pode plantar isso. Ai, ai, ai. É o seguinte: tem dois CT. Nossa. Mercado, hein? Tem cara cabecinha. Mercado, de mercado. Não era CT não, pai. Nossa, pai, não era CT essa porra? Eu achei que era CT. Opa, nadeira. Um tapzinho na cabeça dele, é. Boa. Já, já tiltar, já. CT, CT.
Edinho, tem dois dentro do bonde com você aí. Um dentro só. Só um, só um. Puta, fodeu. Ah, tá no L aqui. L. Ah, já tem outro já. 2B. Tem forest. Tem tetas. Ah, velho. Era um bait só pra pegar o tetas, pai. Entrou tudo. Tem kit lá. Aí o cara aí, viado. Calma, pai. Plantou. Seguinte, jogo. Não tava vendo não, né? É oficial. Mano, tem duas bangs. Espera. Tem duas bangs. Bang então as duas, vai. De uma vez. Okay. Tinha um cara meio aqui, mano, me agarra. Ixi, vai ter aqui já, mano, essa porra. Tem palácio. Muitos smokes. Palácio. Pulou um. Ficou bom já. Luguinho, tem três cavernas. Dá o back aí. Tamo aqui já. Mais um aqui, cabecinha e um Nilba. Último Nilba, último Nilba. Peguei. Tá na hora, já matou? Passou um pro teto. Caverna tem. Nossa, já passou vários já, mano. Me passou, que liga aí, ó. Tinha tetas ainda, cara. É o tetas. Ah, que horror. Passou. Que isso, pai? Foi banido, foi tudo banido. Tudo hack. Agitado. É A! Tá cheatado, o time inteiro tá cheatado, essa porra. Connected aqui, mais estranho mesmo. Nossa, tem liga! Liga, último, liga! Deu outro palácio aí, velho. Passando caverna. Passando palácio. Passando palácio. Ei, caralho. Filho da puta, matou. Tem um miado, 60. Vai, amigo, pinei pra caralho. Olha o M4 no chão. Ih, tá no bomb, já na bomb, na esquerda. Ah, vou morrer. Tira uma arma já. Falei que ia morrer. Nossa, já tem na onde? Olha o cara lá, jungle, gente, que isso? Nossa, o cara já sabe que eu tô aqui, já se espera da puta. Olha, olha, olha! Nossa, camuflou. Nossa, eu tenho que pular, mano. Tem A já, vários, mano. What the fuck? Eu aguentei 3 segundos. Um palácio, cabecinha. Palácio, boa. Eu falei que ia ganhar um round, matei 4 caras, velho. Me respeito, jogo muito nessa bagaça, mano. Mano, o ataque clear vai ser B essa porra. É B. Que bosta, mano. Sou divertido. Passou. Sou divertido, Vitor. Ah, 66 no bomb. Vai ter um L, né? 66. Acabou. Caralho, Vitor, fez o stealth, viado. Boa, ganhamos. Tá safe. Ué. É isso aí então, galera. Foi massa esse competitivo, conseguimos ganhar e foi um competitivo bem legal. Tamo junto e vamos logo pro H2.